aproveito para dizer que o meu livro começou hoje em pré-venda e o título do livro chama-se A Vida Não Pode Esperar. Eu acho que esse é o lema da minha vida. Nós temos que gozar a vida, temos que viver cada dia, temos que fazer o melhor e cada dia tentar ser melhor e deixar cada dia ser excelente um atrás do outro, porque não sabemos quando é que tudo acaba. Portanto, a vida não pode esperar e temos que ser felizes. Leilões da Câmara de Lisboa e foi o primeiro que leu lá online da Câmara de Lisboa de jazigos. E eu tinha sinalizado 7 jazigos que eu tinha interesse para comprar um deles. E a gente quer nos prazeres, com vista de rio e aquelas coisas, a gente está a olhar, olha para a coisa e diz: pá, este aqui é um jazigo agradável, este não tem sombra, este aqui está a porreira, este aqui com... fui conhecer o negócio dos jazigos. É verdade. Este dá para 10 caixões, este dá para não sei quantas coisas, o negócio morre de todos que vocês quiserem. E sinalizei, como um bom ROI, quais eram os jazigos que eu tinha interesse. Eu quero bons cidadãos lá dentro, eu quero bandidos lá dentro, façam tudo para vender. Porque isso já demonstrou que vai durar pouco. E esta autoconfiança faz-nos uma coisa muito importante. Foi o que acho que o Luís, né? O Luís estava a dizer também, que é um grande líder, nota-se muito bem, porque normalmente forma outros líderes atrás. E é por causa dessa autoconfiança, porque a autoconfiança permite-lhe confiar nos outros. Só isso. E assim terminamos em beleza. Obrigado. Obrigado. Obrigado.